você vai no sentido leste-oeste da cidade. O trecho em questão também se encontra vedado. Temos uma passarela de concreto que, na retirada do grade, poderá ser transferida para outro local, já que ela é toda pré-moldada, inclusive suas fundações. A estação de Otávio Bonfim, uma das primeiras construídas no trecho Maracanaú-João Felipe, será erradicada. Seus materiais, coberturas em estrutura espacial e outros equipamentos poderão ser remanejados para estações mais simples e que tenham a mesma concepção arquitetônica. A passagem de nível a seguir é da Avenida Bezerra de Menezes, uma das mais movimentadas da cidade. Há um fluxo de cerca de 6 mil passageiros por hora na hora de pico. 6 mil veículos. Vamos percorrer o trecho Otávio Bonfim, Professor João Felipe, estação terminal. Como já dissemos, está previsto no projeto a erradicação desse trecho. Avenida Bezerra de Menezes. A erradicação dessas linhas permitirá o prolongamento da Avenida José Barros, com seu melhoramento, fazendo interligação do principal eixo rodoviário do corredor sul da cidade, onde temos cerca de quase metade do transporte de massa da região metropolitana de Fortaleza, com a orla marítima, interligando com a Avenida Leste-Oeste. E permitindo que todo o tráfego do sentido sul-oeste seja desviado do centro de Fortaleza. Esse trecho atravessa as avenidas e ruas mais movimentadas que cruzam a linha ferroviária. Avenida Jovita Feitosa, Bezerra de Menezes, Sargento Hermínio, que logo vemos a seguir, Francisco Sá e Filomeno Gomes. Faz a ligação com a linha norte, conecta a linha sul com a linha norte. Próximo ao ponto correspondente a 1.600 metros da gara de Professor João Felipe, nós ficaremos paralelo à linha Tronco Norte. Pela concepção do projeto Metrofó, essa via dupla deverá ser substituída pela Avenida José Barros. Logo adiante, na passarela a seguir, ela se desviará à esquerda em direção à Avenida Leste-Oeste, na faixa litorânea da cidade. Estamos encontrando agora a linha norte. Através de três vias, duas da linha sul e uma da linha norte, temos o acesso ao pátio de João Felipe. Com a inserção do projeto Metrofor, bastam ficar duas vias, havendo, portanto, faixa suficiente para a implantação do projeto sem necessidade de desapropriação. Nesse local está previsto, na primeira etapa, viaduto ferroviário sobre a Avenida Filomeno Gomes. Estamos adentrando o pátio Professor João Felipe. As instalações de oficina, atualmente ocupadas pela CBTU, estão sendo vistas logo à direita.
A partir desse ponto, teremos já a elevação do grande terraplanagem, para termos acesso ao elevado ferroviário. Também poderá ser executado sem necessidade de desapropriação. Neste trecho do pátio. Desse ponto em diante, tem início a estrutura de concreto do elevado em via dupla. Esta passarela está junto à Avenida Padre Mororó, que deverá ser reaberta atravessando o pátio. Uma vez que a via ferroviária passará por cima. No local que horas atravessamos, será implantada a futura estação de Professor João Felipe. A estação de João Felipe atual, logo a seguir, podemos avistar sua carne, será utilizada para outras finalidades, administrativas, culturais, etc. A partir desse ponto, a linha do elevado se desvia para o lado direito, buscando o centro das quadras situado entre as avenidas Tristão Gonçalves e Imperador, que mostraremos posteriormente em detalhes. Estamos chegando na gare do Professor João Felipe. Em seguida, tomaremos o trem da linha Tronco Norte, direção a Caucaia, para fazermos o cadastro daquela linha.